знаешь, já cheguei a terreno, vou mostrar algumas coisas. Quem tem interesse na minha quinta, vou mostrar. Olha, aqui é mal, tem que cortar fio. Isso é uma laranjeira. Ah não, isso é tanja. Olha, tanja e já está com flor, já viu? Pequenina, mas tem que fazer aqui um apoio para ela. Parece que ela está a cair para baixo. Tem que tratar nesta fim de semana, vamos ver. Foi na semana passada, se vocês reparam, aquele todo limpinho. Limpei tudo de erva, mas depois a máquina variou e já não consegui cortar aqui. Por acaso tenho a gadanha, podia cortar com uma gadanha. Eu vou ver se consigo neste fim de semana ainda cortar com uma gadanha, mas se calhar não. Se calhar não vai dar. Queria mostrar uma flor, que não foi por eu. Eu plantei esta árvore com folha vermelha, não sei como chama. Plantei aqui e utilizei uma terra comprada nos sacos. E olha que prenda eu tenho. Apareceu esta flor e já me disseram senhoras da minha terra que sabem. Já disseram o nome desta flor. É gira, não acha? Mesmo giríssima. Pronto, nesta fim de semana vou ainda acabar a limpeza de erva. E depois é que vou começar fazer a pinga, aquilo, rega pinga, como chama aquilo em português, olha, esqueci, não sei dizer, olha, este é dióspero, eu achava que dióspero vai morrer, mas não é, olha, dióspero, conseguiu. Sabe porquê? Assim, vou dizer uma coisa. Dióspero é uma árvore muito chata. Não em todo lado pega. De vez em quando ponhas, ele não pega. Olha, isso não preciso. Eu queria dizer, eu já tentei. Esta já é a segunda árvore. Primeiro morreu. Não conseguiu pegar. Portanto, tenho muito... Estou orgulhosa por esta árvore. Isso é abacate. Abacate está bom. Ó, Mia, para onde vais? Aqui Romã também. Já ficou assim, não sei se tem flor. No ano passado eu tinha flor, Romã. Mas claro que não deu nenhum fruto. Mas para já não tenho. Pronto. Tac. Olha, estes arbustos que eu fui plantar. Abriram todas, graças a Deus, ninguém morreu e já estão em flor. Já está bonito. Tulipas acabaram-se. Não tenho mais tulipas. Elas agora vão ficar assim, depois apodrecem. E vou deixar aqui para sempre. Quando a primavera aparecer, elas novamente aparecem. Se morrem, pronto, ponho mais. Graças a Deus, nós temos tulipas baratas. Isso é paulónia. E olha, aqui, isso aqui nós temos muito em Lisboa, né? Mas eu tenho, estou orgulhosa porque ela chegou, quando plantei, ela ficou queimada com sol, morreu, praticamente secou. Eu cortei toda até a raiz, não deixei nada, praticamente foi 1 centímetro de terra, deixei. E ela conseguiu, rubintou e agora olha, está bonita. Uma beleza mesmo. Ai, vou mostrar mais uma coisa que eu acho que é giro, giro, giro mesmo. Olha a rosa que linda. Olha para isso. Ai, que cheira bem. Cheira também, também. Lindona. Pronto, cheguei e está tudo seco. Vou regar hoje tudo. Por acaso temos água e por isso, olha. Vou conseguir regar. E cheira, tem muitos cheiros e por acaso este jasmim também dá cheiro intenso. Cheira também aqui. Parece que estou no jardim mesmo, zoológico. Ah, rosas que eu cortei. Esta rosa estava a viver aqui a pé de jasmim. E quando a rosa estava em força toda, tapava tudo isso. O jasmim não tinha
lugar para viver. Portanto, eu tirei, mas por causa de outras coisas. E olha, ela agora, Rosa está assim neste estado. Vai conseguir rebentar e vamos ter ainda muitas flores. E pronto, mais nada. Vou começar a trabalhar. E depois, se qualquer coisa, mostro. Pronto, beijinhos para todos. Bom fim de semana. E até a próxima.